Olá! Se você está aqui é porque você quer aprender a craftar anel cristal. Então você está no vídeo certo. Outra coisa também que você está muito curioso em aprender é como conseguir pegar os dois recursos que você precisa para craftar um anel cristal nível 2 e nível 3. São os dois itens que eu estou mostrando para vocês na tela aqui. Eu vou ensinar vocês como conseguir, como craftar e pegar esses dois recursos, beleza? Então, sem enrolação, vamos lá então para o nosso vídeo. Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Dragão de Fogo, galera. É o seguinte, estamos começando mais um vídeo aqui de Trove. Como vocês podem ver aí, eu vou ensinar vocês aí a conseguir craftar o anel cristal. Primeiramente, você precisa então aí interagir com a mesa de anéis, que seria essa mesa aqui chamada de Ringcraft Bench. Vocês vão interagir com ela e vocês vamos precisar então da última aba aqui, que é o One with the Loop. Essa aqui é a aba dos anéis cristais. Ah, vamos dizer que você não tem essa aba desbloqueada. O que que você pode fazer? Tá vendo a skills aqui em cima? O meu está 300. Para você, provavelmente vai ter um nível, um número baixo aí, né? Para você conseguir aumentar as skills, você precisa craftar um por um, tá? No caso, do zero aqui, ó, a sua skill provavelmente vai tá zerada. Então você vai ter que craftar 50 disso aqui, aí 50 desse aqui, 50 daqui, até chegar na última aba, tá? Até vocês conseguirem pelo menos 300 skills. Depois que você pegou então 300 skills, você vai interagir com a última aba aqui. E vocês vão ver aqui que tem muitas caixas de anel cristal. Aí você vai se perguntar, mas por que tem tanta caixa de anel cristal aqui? E se vocês prestar atenção, cada caixa tem uma cor diferente. Então, ó, essa aqui é uma caixinha branca, essa aqui é uma caixa meio rosa, roxo com amarelo. E o último aqui, ó, cores, só que na parte de cima ele tem a lateral aqui, ele tem uma faixa branco, né? Cada um equivale a um nível diferente. Vamos começar então com o nosso anel cristal nível 1. Quando você seleciona uma classe qualquer aqui, ó, vão perceber então aqui que temos vários recursos para conseguir craftar o anel cristal nível 1. Aqui então, nosso primeiro recurso é o Trovian Loop. Trovian Loop vocês conseguem através de nível de Paragon. O que seria nível de Paragon? Nível de Paragon seria isso aqui, ó. Como vocês podem perceber, a barrinha de XP minha, ela é uma cor dourado. Quando a barrinha de XP está dourado, significa que você está no nível de Paragon. O nível de Paragon seria praticamente um prestígio. Quando você é novo, iniciante no jogo, a barrinha de XP seu é uma cor verde. Então, essa cor verde aí, ela vai do nível 1 até nível 30. Quando ela atingir nível 30, você vai voltar para o nível 0. Então, meio que você entrou no modo prestígio. Se você for começar a upar, a sua barrinha de XP vai ficar uma douradinha. Quando você upa um nível de Paragon, qualquer nível de Paragon aqui, 1, 2, 3, 4, você ganha Trovian Loop, que seria esse recurso então aqui, ó, tá? Trovian Loop. A cada nível que você upar de Paragon, você ganha um Trovian Loop. Tem como você também craftar Trovian Loop, certo? Não é só através de atingir nível de Paragon. Outra coisa também é eu fiz um vídeo de como você conseguir Trovian Loop e o Primal Loop, tá? Vou deixar uma imagem para vocês aí, de caso vocês queiram procurar no meu canal aqui o vídeo, tá? Ou qualquer coisa eu deixo um card também para vocês, tá? O próximo recurso é o Primal Loop Bardo. Se vocês prestar atenção, esse Primal Loop ele sempre muda dependendo do item que você for craftar. Esse aqui que eu estou selecionado é o Bardo. Se você colocar outra classe, você pode perceber que esse Primal Loop ele muda, né, ó. Então, isso aqui é um Primal Loop de uma classe. É a classe específica que você precisa conseguir. Aí você vai se perguntar, Dragão, não sei onde pega esse Primal Loop. Primal Loop é a mesma coisa do Paragon. Quando você atinge o nível de Paragon, aquela barrinha dourada, você ganha. Porém, você só consegue Primal Loop quando você atinge níveis primos. Os níveis primos seria aqueles níveis que é 2, 3, 5, 7, 11, 13 e assim por diante, tá?
Caso você tenha dificuldade em saber quais são os números primos, você pode usar mods, tá? Os mods, eles te mostram aqui, ó, Next Prime Level 97. Então, eu tô no nível 91. O nível de Paragon, para eu conseguir aquele Primal Loop, eu vou conseguir no nível 97. Ah, vamos dizer que você não usa mod, você é de console. Console, eu sei que não tem como você usar mods. Você pode pesquisar na internet sobre números primos. Então lá vai aparecer então, uma tabela cheia dos números primos. Você pode dar uma olhada lá. Tem como você conseguir em outros lugares sem ser nível de Paragon? Ele está no mesmo vídeo que eu fiz lá. Bom, pessoal, antes da gente prosseguir com os outros recursos, aquela parte do Primal Loop, negócio das classes, você não pega ele já puro, né? Que no caso, você não pega igualzinho que está aqui. Quando você atingir nível primo, que é o que eu falei para você lá daquela planilha lá dos números primos, você vai ganhar isso aqui, ó. Você vai, então, quando você atinge, você ganha Primal Paragon Cube. É o seguinte, como é que funciona esse cubo? Esse cubo, quando você está usando a classe que você está com ela ativo, você consegue o Primal Loop da classe. Se você não entendeu, eu vou explicar melhor. Como vocês podem perceber, eu estou usando a classe Boomerang. Se eu tentar abrir essa caixa, eu vou ganhar Primal Loop apenas da classe Boomerang. Só vou receber da classe Boomerang porque eu estou usando ela. Se eu trocar de classe, eu vou conseguir Primal Loop de outra classe sem ser do Boomerang. Olha só, eu estou usando a classe Boomerang. Se eu for tentar abrir essa caixa aqui, ó, abrir Primal Loop Boomerang. Se eu for tentar abrir mais uma vez, vou ganhar mais um Primal Loop Boomerang. Beleza? Agora, se eu trocar de classe, vou dar um exemplo aqui, ó, vou pegar, sei lá, Lunar Lance. Vou pegar Lunar Lance. Eu vou tentar abrir, eu vou ganhar Primal Loop do Lunar Lance. Eu não vou ganhar mais do Boomerang porque o Boomerang não está mais com a classe ativa. Eu estou usando agora o Lunar Lance. Então, ó, vejam só. Primal Loop, Lunar Lance. A mesma coisa com as outras classes. Então, o que você estiver usando, você vai ganhar o Primal Loop das classes, ó. Revenante. Então, eu vou ganhar do Revenante. Beleza? Então, é assim que funciona essa caixinha do Primal Paragon Cube. Beleza? Outra coisa também é o seguinte. Caso você tenha interesse em conseguir esse Paragon Cube sem ser ter que pegar através do Paragon dos níveis de Paragon, essa mesinha aqui que é chamada de Paragon Workbench, você também consegue ela. Então, se vocês interagirem com essa mesa na segunda aba aqui, que é o Paragon Recipes, vocês vão encontrar então aqui a caixinha. Como vocês podem perceber, são duas caixinhas. Tem a caixinha que custa 15 Trovian Loop e tem a caixinha que custa 10 Trovian Loop. A diferença está na descrição do item. Como vocês podem perceber, essa aqui lá tem uma descrição normal, certo? E essa aqui ela tem uma descrição igualzinha, só que embaixo ela tem uma descrição em amarela. E fala ali que você pode craftar apenas 3 por semana. Você consegue craftar 3 por semana, você não consegue craftar mais do que isso. Já essa daqui, que é uma lá um pouquinho mais cara, você consegue craftar infinitamente, desde que você tenha Trovian Loop. Então, próximo recurso aqui é o Crystalline Core. Crystalline Core, onde você consegue isso? Você consegue isso através do Geode Topside, que seria o bioma lá dos bichos, né? Tem o Leviathan, essas coisas, né? As dungeons de 5 estrelas e tudo mais. Crystalline Core, você só consegue nas dungeons de 5 estrelas, tá? Então, se você for fazer lá a dungeon de 5 estrelas, você pode ganhar então o bônus diário. E depois do bônus diário, você ganha uma caixinha. Essa caixinha aí te dá Crystalline Core. O bônus diário, ele te dá então aí 14 por dia. Então, se você fizer 3 dungeons de 5 estrelas, você ganha então aí 14 Crystalline Core como bônus diário. Depois disso, você só vai fazer dungeon de 5 estrelas e você vai receber caixinha. Tem como você também craftar Crystalline Core e também usar um tomo que dá 50 Crystalline Core. Próximo recurso aqui é o Celestial Diamond. E tem o Shadow Diamond, né? Esses dois itens aqui vocês conseguem craftar nessa mesa. E no caso,
Lord of the Rings. Se você vir aqui então na Lord, no, o Rei, o Lord dos Anéis, vocês vão perceber então aqui, ó, temos o Shadow Diamond e o Celestial Diamond. Ó, vocês conseguem craftar ele, ó. Para você conseguir craftar o Shadow, você precisa desses recursos aqui, que é o do óleo do Bitúlio, Fluxy, Chama Primordial e o Shape Stone. E para você conseguir craftar o Celestial Diamond, você precisa então aí de meteorito, fragmento, cristaline cloud e golden soul e flux, certo? Para vocês poderem craftar ele. Bom, depois que você conseguiu então os dois recursos, você vai precisar então de nitroglicerine, que você também consegue através do Geode Topside. Ele é um minério com rosinha, tá? Então, se você entrar no Geode Topside e você encontrar um bloco rosa, ele é o nitroglicerine. Aí você também pode comprar no mercado, caso você. Aí você foi lá, craftou seu anel cristal nível 1. Beleza. Aí vamos dizer que você não quer craftar o anel o cristal nível 1. Você quer craftar já o cristal nível 2. Se você for no cristal nível 2, que seria esse aqui com uma corzinha mais diferente, todos os tipos de recursos não muda. Apenas um que vai mudar, né? Que é o primeiro item, que é o Ringcrafter Ticket. Vocês vão se perguntar, dragão, eu não faço a mínima ideia de onde conseguir esse Ringcrafter Ticket. Como vocês podem perceber, eu tenho três. Se vocês passar o mouse em cima do item, ele te mostra a descrição. E ele também mostra aonde ele consegue e como pegar ele. Então, ele fala: usado para craftar nível 2 anel, né? Obtido ao lootear, no caso, você jogar um item no coletor de itens, que seja um cristal nível 1 ou nível 2. Então, o que quer dizer isso? Para você conseguir Ringcrafter Ticket, você precisa então aí craftar ou conseguir um anel cristal que seja nível 1 ou nível 2. Você taca no loot e você consegue então aí esse Ringcraft. Eu vou dar um exemplo para vocês, ó. Eu vou craftar aqui então, ó, a classe Boomerang aqui, ó. Craftei uma caixinha, certo, ó? Vou dar um exemplo para vocês, ó. Craftei. Essa caixinha aqui contém um cristal nível 1. Eu vou abrir. Vocês podem perceber então dropou um cristal nível 1, certo, ó? Não tem nível nenhum, é um cristal ring sem nada de nível. O que você vai fazer? Você vai pegar esse anel e vai vir aqui no coletor de itens. Tá, ó, Loot Collector, e você vai tacar o cristal no loot. Se vocês prestar atenção, olha as recompensas, né? Os itens que ele me dá. Ele me dá então ali, ó, o Ringcrafting Ticket, que é o branquinho ali, ó. Ele me dá apenas um. Ele me dá o Trovian Loop e o Diamond Celestial e os espelhos, né? Aí você vai falar assim: pô, mas apenas um? Sim, cristal nível 1 dá apenas um. Cristal nível 2, se eu não me engano, deve dar dois. É ticket. Então é um pouquinho chatinho mesmo de você tentar meio que craftar um por um até conseguir, né? Então, para vocês conseguirem o Ringcrafter Ticket, vocês têm que tacar o anel cristal nível 1 e nível 2 no loot até conseguir eles. Você vai fazer tudo isso para conseguir craftar pelo menos um cristal que seja nível 2 ou superior. Se vocês prestar atenção na descrição do item ali, ó, ele fala: é garantido um cristal nível 2 ou better. Better significa superior. Então tem uma chance de você conseguir, então, direto dessa caixinha que seja nível 2, conseguir um anel cristal nível 3 ou nível 4. A caixinha de nível 1 aqui não tem essa descrição aí, né? Que ele não fala que você consegue pegar um superior. A partir da caixinha nível 2 e nível 3, tem chance de você conseguir melhor ainda. Agora, vamos dizer que você não quer craftar o anel cristal nível 2. Você já quer craftar o cristal nível 3. Aí você vai lá e vem aqui já no próximo. Se vocês prestar atenção, os recursos é a mesma coisa. Vou aumentar um pouquinho a quantidade, tá? Mas nada demais. O que vai mudar aqui é o primeiro de novo, ó. Agora ele pede Gilded Ringcrafter Ticket, que ele é um papelzinho dourado. Vocês passar o mouse novamente em cima dele, ele fala ali, ó: obtido ao coletar um anel cristal que seja nível 3 e nível 4. Então, para você conseguir o Gilded Ringcrafter Ticket, você precisa jogar um anel cristal que seja de nível 3 ou nível 4. Vou dar um exemplo para vocês aqui. Eu tenho aqui um anel nível 3, ó, tá no meu bumerangue. Eu vou tirar
E vou mostrar para vocês no coletor de itens. Dê uma olhada só. Vim aqui então, ó. Esse aqui é nível 1. Meu nível 3 está lá embaixo. Tá vendo só? Cristal nível 3. Aí vocês podem prestar atenção, então, o recurso que ele dá. Ele dá aquele douradinho lá, o Gilded. Tá vendo só? O cristal nível 3 me dá apenas 1. O cristal nível 4 vai dar 2. Você precisa, então, aí ficar craftando anel cristal nível 3 ou nível 4 e depois tacar no loot. Aí sim você vai conseguir o Gilded. 5 Gilded praticamente para craftar apenas uma caixinha que dropa... Que é garantido dropar um cristal nível 3 ou superior, né? Tem chance de você dropar já um cristal nível 4 direto, né? Mas a porcentagem de drop é baixa, provavelmente, né? Não tenho certeza de quanto é. Aí você vai falar assim, tá, dragão? Eu já entendi como é que grafita o anel cristal nível 2 e nível 3. Só que agora tem um pequeno detalhe. E o nível 4? Onde eu consigo craftar ele? Tem muita gente que tem um anel cristal nível 4, mas eu não encontro onde conseguir craftar. Infelizmente, não tem como você craftar o anel cristal nível 4. O anel cristal nível 4 é só dropando. Como eu falei para vocês, que a descrição da caixinha, ele fala que é garantido um cristal nível 3 ou superior, né? Ou melhor. Então, vocês têm que craftar essa caixinha que seja de cristal nível 2 ou nível 3 e... abrir a caixinha e rezar para vir um cristal, um anel cristal nível 4. Vamos dizer que você não quer ficar craftando essas caixas. Existe outra possibilidade de vocês conseguir o anel cristal nível 4, que é você gastar flux, né? E no caso, você vai ter que apertar letra U, abrir o mercado do jogo, e vocês vão pesquisar então aí, ó, o nome da classe. Eu não sei qual classe que você quer. Vamos dizer que você quer Boomerang. Aí você vai escrever Boomerang ou só Boomer. Quando você pesquisa o nome da classe no mercado, lembrando que o nome da classe tem que ser em inglês, tá? Não existe em português. A tradução desse jogo aqui, ele é incompleto. Ele não tem o 100% português. Quando você for pesquisar o nome da sua classe no mercado, vai aparecer então aqui várias caixinhas de anel, tá? Lembrando que essa... Você vai falar assim, ué, peraí, tem como você vender anel cristal? Sim, a caixinha tem como você vender. Só que quando você abre a caixinha, você ganha um anel físico. O anel físico não é trocável, certo? A caixinha é trocável, mas quando você abre a caixinha, o anel deixa de ser trocado. Aqui na frente, ó, caixinha mais simplesinha é nível 1. Se você tem dificuldade em saber que tipo de raridade que vem nessa caixinha, você vem aqui nessa letra I aqui, que é informação. Ele mostra para você ali, ó, contém um anel cristal nível 1. Se você vir para frente aqui, ó, vai aparecer outro. Contém cristal nível 2 ou superior. Aí você vai para frente e você vai encontrar então aqui, ó, cristal nível 3 ou superior. Aí, se você andar mais um pouquinho para frente, você vai se deparar com uma caixinha bem diferente. É uma caixinha dourada. Você vai falar assim, oxi, nessa caixinha, nunca vi essa caixinha na minha vida. Essa caixinha dourada é o anel cristal nível 4. Então, se você passar o mouse aqui, ó, aí você fala ali, ó, garantido ao cristal nível 4. Custa, então, ele é bem caro mesmo, tá? Ele é bem chatinho de conseguir e por isso que o pessoal vende bem caro. Ele custa, então, aqui, ó, da minha classe, Boomerang, custa 11 milhões. Algumas outras classes, provavelmente, o valor vai estar bem alto. Você vem aqui, compra, então, o anel e você pode conseguir o seu primeiro anel cristal nível 4. Só que lembrando, pessoal, um aviso muito importante para vocês sobre o anel cristal, tá? E quando você abre a caixinha, não tem como você saber exatamente quais status que vão cair. Vamos dizer que você quer, sei lá, Dano e Sorte Mágica, que é o Magic Find. Aí você vai lá e abre a caixinha. Aí cai dano mágico ou dano físico e regeneração de energia. Aí você fala, pô, mas não era isso que eu queria. Aí você pensa, aí você fala, quer saber? Eu vou lá na mesa, vou trocar os status. Anel não tem como você trocar os status. O que você precisa fazer agora é comprar outra caixinha de anel, seja nível 4, e tentar ver se consegue os status que você quer. O problema do anel é isso aí. É você comprar, pensar que vai vir um status bom, chega lá, vem um status podre. E você vai ter que comprar tudo de novo. Até conseguir vir o status. Beleza, pessoal? Então é isso.
Se vocês gostarem do vídeo, deixa seu like, se inscreva-se, compartilhe com seus amigos, deixa aí também um comentário o que vocês estão achando do vídeo. E também, caso vocês queiram apoiar o canal, vocês podem clicar aí no Seja Membro, que vai ajudar muito o canal, beleza? Então é isso, obrigado por assistirem, até o próximo vídeo e até mais, fui!